Olá, tudo bem? Aqui é a Andresa. Agora nós vamos falar sobre o salto quântico. Como dar um salto quântico? Para dar o salto quântico, você tem que entender, primeiramente, o que é um salto quântico. E o salto quântico é a vontade que você tem que ter de se libertar do seu passado e começar a perceber a vida de uma outra forma. É mudar o seu modelo mental. Portanto, quando se torna consciente de que o único momento que existe é esse momento que nós estamos vivendo aqui e agora, você já começa a dar o seu grande salto quântico e começa a desfrutar da imensa riqueza e felicidade que existe dentro de você. Desperta a consciência para o fluxo de riqueza e começa a enxergar a beleza de cada minuto, de cada momento presente, sem passa a deixar de ser controlado pela mente condicionada. Então, para viver esse estado de ser, é necessário que você conheça os seus pensamentos, os pensamentos que lhe acompanham, os pensamentos que impedem de você manifestar a riqueza que já existe em você. Saiba que os pensamentos de escassez se manifestam na sua realidade material. Se hoje você vive de forma escassa, é porque você tem pensamentos de escassez. E esses pensamentos de escassez estão relacionados à competição. Já que só se compete por algo quando no seu pensar existe a falta, quando você se compara a outras pessoas, se coloca como menos ou superior, quando você inveja, quando você acredita que o outro é melhor ou pior. Logo, pensar assim é ser um mesquinho com você, já que você não percebe a grandeza da criação que há em você. Cada pensamento de inveja e comparação é dizer para o universo que você está com medo. Então o universo te dá mais daquilo que você sente medo. O amor e a alegria, como eu já falei anteriormente nos outros áudios, é a linguagem universal do universo. Então, se você cultiva pensamentos que lhe geram medo, é porque você não entendeu nada. Sinal que você não está escolhendo pensamentos para uma cocriação. Você está deixando os pensamentos governar a sua vida. E existe dentro de você um poder de criatividade esperando para ser explorado. Mas Andresa, como que os pensamentos estão mandando em mim? Eu quero dizer que o fluxo mental, o diálogo mental que você mantém dentro da sua cabeça, faz com que você leve uma vida comandada por esses pensamentos e que não são reais, que não significam nada, porque somente através da concentração, da atenção na tua mente é que você realmente, quando você sai do condicionamento, quando a tua mente está limpa, que você entra no fluxo e a sua vida começa realmente a acontecer. Saiba que a pobreza, ela é uma condição mental. Medite sobre isso, sobre esse conceito. E você vai ver que rapidamente você vai experienciar abundância. A meditação, é a experiência direta com o universo, com a inteligência do universo. Por mais que eu fale aqui sobre meditação, sobre você se concentrar sobre esses conceitos que eu estou falando sobre meditação, não tem como eu te explicar. Então, se você se concentra através da meditação, você começa a experienciar esse encontro com teu ser mais profundo. E neste encontro é que existe a tua verdadeira felicidade e alegria. E você sai dessa condição de mente pobre, desse estado de mente escassa. E o poder da alegria, como eu já falei anteriormente, vou repetir aqui novamente, é um ingrediente para qualquer que seja a criação que tu queira fazer. Porque a alegria é a linguagem do universo. Viver alegre é viver em equilíbrio, é entrar no teu centro,
e estar no teu centro é sinal que você está grato. E com a gratidão, você experimenta o poder dessa alegria, o poder da existência. Logo, quando tu consegue enxergar esse poder ou sentir, é porque a maneira que o mundo se expressa aos teus olhos não está sendo mais negativa. Agora, se você tem um olhar negativo ainda sobre o mundo, é porque você não está exercendo esse poder da alegria e da gratidão, essa linguagem do universo. Com gratidão, você é mais alegre, você entra em equilíbrio, você está em equilíbrio com a tua mente, com o teu corpo e com a tua alma. E sem esse equilíbrio, você vai observar que você vive em tensão, que o corpo está tenso. E o corpo tenso, qual é a comunicação com o universo? Que existem problemas, dificuldade, escassez. Se o teu corpo está relaxado, é porque não existe dificuldade, não existe escassez, você está bem. Logo, se o universo responde a tudo que você pede e você manda atenção, você não manda alegria, você vai receber mais situações para que você se sinta tenso. A paz interior e o teu bom relacionamento aí com o teu corpo significa para o universo abundância. E quanto mais você dá de paz, de alegria, mais lhe será dado. Por isso que é tão importante cuidar do corpo, da criança que existe dentro de você, porque é assim que você diz para o universo que está tudo bem, porque você está feliz, você está alegre, você está grato e cheio de amor. Porque essa criança interior, ela está bem cuidada. Será que você lembra dessa criança interior? Será que você cuida dessa criança? Como é cuidar dessa criança? Como é que é cuidar dessa criança interior? O que é que uma criança gosta? Uma criança gosta de se divertir, uma criança é alegre, uma criança dá risada da vida, cuida da alimentação, uma criança relaxa. Então, isso é cuidar da criança. Uma criança, quando não está condicionada, ela percebe o seu alto valor. Ela não critica, ela não julga. Isso é cuidar da sua criança. Agora, e que como você cuida da sua mente? Você alimenta sempre a tua mente com novos conhecimentos? Você medita, porque é através da meditação que você consegue perceber o espaço entre os pensamentos. E nesse espaço é que você se conecta com a inteligência universal. Por isso que dentro do programa aí do Portal do Assinante da Terapia da Riqueza tem meditações, porque a meditação te conecta ao universo. E através da meditação você encontra o espaço entre os pensamentos. E esses passos que entre o pensamento é a tua intuição, é onde a tua intuição se manifesta. E você aprende a reconhecê-la. Escutar. Esse é o estado de não mente, quando você não está mais naquele diálogo mental, naquele fluxo de pensamento constante, porque você está em paz. Você muitas vezes você acredita que é a tua intuição se manifestando, mas se o teu corpo está tenso, não é a intuição. E a falta de alegria impede que você se conecte também com a sua intuição. Então, lembre-se, falta de alegria é a falta de expressão da alma. Em outras palavras, você não está se conectando com a tua intuição. Então, entramos em contato com o nosso ser, com a nossa intuição, através da meditação. A meditação é um encontro com amor, com riso, com entusiasmo, com a leveza. E também com a meditação que eliminamos o medo. Já que quando meditamos, entramos no nosso coração. E com a expansão desse centro de energia, que é o coração, o medo é eliminado. Porque na ausência do medo, o amor floresce e vice-versa. Ame quem você é, aceite quem você é.